Olha aí, boa noite, senhoras e senhores. Mais uma vez estamos aqui para falar de design. E aí, Davi, como é que você está? Tudo em ordem? E aí, Mal, boa noite para todo mundo. Não sei também se tem alguém que ainda está à tarde, né? Acho que vou fazer minha audiodescrição primeiro, né? Para Boa, boa. quem Pode tiver só começar. me ouvindo, né? Na Gerdau é um hábito que a gente tem tido. Então, eu sou o Davi, eu sou um homem mestiço. A minha pele é relativamente bronzeada, vai, eu não me considero branco. Tô com uma camisa bege e atrás de mim tem um fundo com o mapa mundi, mas ele tá embaçado agora. Tenho cabelos castanhos, cabelo curto e barba também bem curta. Boa, muito bem. Essa é uma prática que eu não tinha, Davi. E eu estou sendo muito cobrado, cara. Então eu preciso começar a fazer, né? Da audiodescrição. Então eu sou o Mal Barros, antes de mais nada. Se você está aqui pela primeira vez, seja bem-vindo. Esse é um canal onde a gente fala sobre carreira e UX, a gente fala de comportamento, de portfólio, né? Do dia a dia de UX designers quando o assunto é carreira e UX, tá? Então eu sou um homem careca, moreno, de barbas longas, óculos, uma camisa meio rosada com uns desenhinhos de coqueiros, e ao meu fundo tem vários quadros relacionados à empresa Deploy e à minha família. E é Legal. isso, certo? Muito bom. Certíssimo. Deixa eu dar um salve aqui para a galera que está chegando enquanto a gente está começando, e aí logo mais a gente entra no assunto. Olha a Mari aí, fala Mari, boa noite. Fala Humberto, e aí, cara? Mauro Favero, pô. E aí? E aí? Legal demais, Juliano. Buenas. Wellington. E aí? Boa noite para vocês. Então, já vão preparando aí, pessoal, as suas dúvidas, os seus comentários, porque a conversa de hoje vai ser diferente de tudo que a gente já conversou aqui, Davi. A gente nunca tratou do termo, cara, de UX design na indústria. E essa é uma curiosidade que eu sempre tive. Eu não trabalhei na indústria, em nenhum ponto da minha carreira, nunca trabalhei na indústria, cara. E eu sempre tive a curiosidade de saber, né, até onde se estende o nosso trabalho, né? Até onde que o design chega e impacta as pessoas, né? E que pessoas são essas, né? Então, às vezes, a gente tem uma visão aí muito míope do que se faz, o que um UX designer faz nesse contexto, né? Olha aí, o Sim. Rafa chegou a falar. Então, a gente vai falar sobre pontos aqui, né, do dia a dia de quem trabalha com a indústria. E a gente, vamos combinar uma coisa aqui, né, Davi? Que a indústria brasileira é grande, certo? Se produz muita coisa no Brasil, né? Aqui em Portugal, Sim, para quem não sabe, coisas eu que a vivo em gente nem Portugal. imagina. Tem muitas empresas brasileiras que têm programas como a Sim. Gerdau, né? Aí já fica de spoiler, né, gente? Eu sou designer de produto na Gerdau há quase 3 anos. Em dezembro eu faço 3 anos e eu comecei lá justamente pela parceria que a Gerdau tinha com a Deploy. Então, quero ressaltar isso, né? A Deploy fez parte da minha história. Muito bom. E hoje eu vou trazer um pouco assim de como tem sido a minha carreira lá, em diferentes setores que eu já passei. Nem sempre fui todos os projetos industriais. Eu comecei lá no comercial com os nossos produtos voltados ali para venda, para o cliente ou para o vendedor, né? Foi o meu primeiro produto interno, os produtos que a plataforma que os vendedores usam. E aí, um tempo depois, eu fui para lá ali para os projetos industriais, que é onde eu estou até hoje, já quase 1 ano e meio. Caramba, então em 3 anos você passou por várias áreas já, né, Davi? Já passei, Pelo já menos duas, entrei né? em muitos projetos também, de vez em quando tem projetos novos surgindo. E aí eu tive que desenvolver muita coisa nova, tive que estudar até siderurgia, para eu não ficar muito perdido ali no que as pessoas falam. E ainda Caraca, estou cara. estudando, ainda não terminei o livro de siderurgia, não. Rapaz do céu, olha só que interessante. Vamos chegar nesse assunto aí. Então, Sim. deixa eu terminar as introduções aqui, aí a gente começa. Isso. Então, pessoal, o canal da Deploy, ele já existe há mais de 2 anos, tá? Aqui a gente fala sobre tudo relacionado à carreira de UX. Existem muitas outras lives para vocês assistirem além dessa, de vários temas. E já a gente já recebeu muitas pessoas legais como o Davi aqui com a gente, tá? Então, além do nosso canal do YouTube, vocês também podem escutar podcasts da Deploy. A gente está presente no Spotify, com dicas rápidas, assim, de 5 a 10 minutos, tá? Isso a gente tem feito há pouco tempo. Isso é um produto novo da Deploy, né, de conteúdo que está sendo bem legal fazer, né? Então, se vocês tiverem paciência de me ouvir, né, entrem lá no nosso Spotify
e conheçam o Canadá Deploy. Além disso, no nosso site tem um blog forrado de conteúdo, tem mais de 60 artigos lá nossos e de parceiros que falam sobre o universo de carreira de UX, carreiras em UX. Tá? Então, a Deploy é uma empresa de recrutamento especializada em UX designers, a gente só recruta esse tipo de profissional. A gente tem atuação hoje no Brasil e em Portugal, atendendo diversos outros países da América e da Europa. Tá? A gente já aprendeu muita coisa, já errou bastante, já acertou bastante. O Davi fez parte da nossa história aí, a gente conseguiu ajudá-lo, né, a dar um passo importante na carreira dele, que é trabalhar na Gerdau. E aí, como ele e muitos outros profissionais, a gente também conseguiu fazer com que eles pudessem, né, se preparassem e pudessem dar o próximo passo na carreira deles. Lembrando que sempre o mérito não é nosso, o mérito é do profissional. Nosso trabalho é fazer as conexões e dar as orientações. Mas quem faz mesmo é o Davi. Quem faz mesmo são todas as pessoas que já passaram pela Deploy, já foram contratadas através da gente. Tá? Então, o mérito é sempre do profissional, porque existe um trabalho, existe um empenho, né? Existe uma dedicação, existe um mérito da experiência do profissional, do interesse pela vaga, e tudo que a gente fala gira em torno desse contexto, né? De como funciona o processo seletivo, o que é necessário para que você que busca dar o próximo passo na sua carreira possa dar esse passo de forma certeira, sem medo, né, no momento certo da sua carreira. Então, a gente está aqui para ajudar vocês, quando o assunto é a carreira, a se preparar para dar o próximo passo, né, e também a conectar vocês a empresas que querem contratar profissionais como vocês. Lembrando que esse é um mercado que, apesar, né, do fantasma dos layoffs, ainda é um mercado aquecido, a gente segue contratando muita gente, pessoal, tá? Então, a crise vem e vão, né? Sempre teve, inclusive antes de inventarem esse nome bonito aí de layoff, né? Exatamente, então às vezes alguém pensa, pô, mas todo mundo tá demitindo, ninguém tá contratando. Engano de vocês, muitas pessoas estão contratando, né? Então é só vocês olharem, né? Beleza, a gente vê muita notícia ruim, né, de empresas realmente demitindo seus funcionários, reduzindo os times de design, mas ao passo que outras empresas estão aumentando seus times de design, estão fundando times de design, estão, né, passando por uma transformação digital, estão buscando profissionais, inclusive para fundar o time de design. Não afundar, né, Davi? Afundar, não. Fundar um time de design, né, em um contexto onde o design é novo. As pessoas ainda têm uma leitura de que o designer ele faz parte do time de marketing, e somente isso, ele só vai fazer peça publicitária. Né? Então, há um trabalho extenso de evangelismo, né, de convencimento, né, de você conseguir convencer os stakeholders da importância do design, até onde que ele vai, como é que ele pode ajudar o negócio, como ele pode ajudar as relações horizontais e verticais dentro das empresas, como ele melhora os produtos, como ele se relaciona com o marketing também, porque o UX também tem tudo a ver com marketing, né? Eles estão muito ligados, não é marketing, né? Mas a gente sabe que muito do que o UX design descobre, aqui na Deploy sempre se costuma. Então, o nosso time de design hoje é um time misto, que parte desse time atua para marketing, parte desse time atua para produto. Agora, nós temos reuniões periódicas onde esses dois times se conversam, porque o discurso do marketing tem que estar alinhado com o produto, né? Vice-versa. Em muitas empresas também, o próprio setor de UX design fica dentro da diretoria do marketing, né? Então, tem muito como muitos cenários, Davi. Mas na Gerdau, não. Na Gerdau, a gente fica dentro do setor de tecnologia. Então, aí até para explicar, né, a gente faz parte de uma célula chamada de Digital Factory, e ali a gente tem uma equipe de UX Design, uma de gestão de mudança, uma de agilidade, uma de produtos digitais, e a nossa gerente geral, ela responde para o nosso CTO. Então, a gente fica dentro ali da diretoria de tecnologia, junto com a parte de pessoal de SAP, o pessoal de cibersegurança, que cuida da parte de logins e barrar a gente para ter invasões, segurança da informação, governança, dados. Então, a gente faz parte dessa diretoria aí. Cara, que legal. Então, agora, vamos entrar no assunto então, Davi? Vamos. Eu tenho pergunta, assim, que eu tenho certeza que todo mundo tem a questão, mas não tem coragem de perguntar. Eu vou perguntar. Tá. Boa, vamos lá. Eu vou ser o curioso aqui da noite. Pessoal, quem quiser mandar pergunta aí, a partir de agora, tá? A gente vai começar a conversar sobre isso, vai entrar mais a fundo no tema. Quem tiver pergunta, quiser fazer comentário, pode colocar aí, e aí a gente vai tocando a conversa, tá?
Então, Davi, eu sei que você já falou algumas coisas, né? Mas antes da gente entrar, cara, definitivamente, conta pra gente um pouco da sua trajetória profissional. Hoje você está na indústria, mas você sempre está falando na indústria? Da onde que você veio? Como que você começou no design, né? Como que foi a sua carreira? Vamos lá, gente. Então, assim, começando bem, bem do início, até de uma coisa meio geracional, eu tenho 27 anos. Então, eu nasci ali no miolo dos anos 90. E aí, quem nasceu ali naquela época sente muito essa coisa do, o novo milênio. A gente era bem criancinha quando virou o milênio, né? Aí tinha essa coisa de, vocês vão salvar o mundo e tal. E aí, eu tinha muita dessa curiosidade em saber como as coisas são feitas, o que que elas geram, se tem poluição ou não, se tem um produto melhor ou não. E na escola, eu gostava muito de matemática e história, né? Como que os produtos foram marcantes para diversos períodos históricos da humanidade, né? Começou lá com aquelas pedras que viraram ferramentas, depois teve pólvora, depois teve a lâmpada e depois o computador e o carro e tantos outros que foram mudando, né? E quanto o design pode ser importante para isso. De formação, eu fui para engenharia de produção, então eu sou engenheiro de produção de formação. E em que momento que eu descobri design ou UX design? Foi em 2015, eu tive a oportunidade de fazer Ciências Sem Fronteiras, né? Fui para estudar por um ano no Reino Unido. E aí lá eu decidi pegar disciplinas voltadas para produto, né? Desenvolvimento de produtos e tudo. E aí lá tinha Human-Centered Design, que era uma disciplina, inclusive, de mestrado. Eu penei muito para passar nessa disciplina, que eu ainda estava na graduação e não tinha base de design, sabe? Não sabia nem usar nada visual. Na época não tinha Figma nem nada, era só Photoshop no máximo. E aí lá a gente tinha um desafio de ajudar as pessoas a desperdiçar menos comida. E Olha aí, que legal. para fazer esse trabalho dessa disciplina, eu tive que entrevistar o pessoal que morava no mesmo dormitório que eu, para entender um pouco do que fazia eles desperdiçarem comida ou não, as estratégias que eles tinham, se eles tinham algum problema relacionado a isso, né? E eu ainda nem sabia que eu estava mapeando um pouco da jornada deles e começando a pensar em formas de que isso pudesse ser resolvido. E na época, a nossa professora, ela esperava que a gente fizesse até algo mais físico, sabe? Sei lá, uma Tupperware melhor, sabe? Que não deixasse as coisas estragarem, alguma coisa assim mais para o lado físico e não tanto para o digital. Só que na época eu já pensava em alguma coisa que hoje talvez a gente chamaria de simulador ou gêmeo digital para uma geladeira. Assim, que alertasse as pessoas do prazo de validade de alguns alimentos, ou até ajudasse elas a dosar as receitas ou a fazer as compras nas quantidades mais adequadas ali pro dia a dia delas. Então, foi ali que eu tive meu primeiro contato, né? Não estava dentro assim tanto da minha formação acadêmica, mas eu tive essa chance, então fiquei com isso muito guardado na minha cabeça e voltei para o Brasil, estudei várias outras coisas, né, dentro da engenharia de produção que me complementam até hoje, né, gestão de projetos, qualidade, logística, entre várias outras. E aí, beleza, terminei a faculdade e eu decidi que eu deveria ir para a parte de UX mesmo. Foi aí que eu mudei para São Paulo, né, eu sou piauiense, fui formado na Federal do Piauí mesmo. Vivi no Piauí minha vida quase toda. Aí eu mudei para São Paulo depois da faculdade e aí eu fiz o meu primeiro curso de UX, que foi na Gamma Academy. E aí eu botei a cara a tapa, fiz meu primeiro portfólio e fui atrás das primeiras oportunidades. Passei de maneira bem provisória, assim, já com um contrato muito curto ali. Eu era muito iniciante, é muito difícil começar na área, né? Em 2019 já era super difícil. Passei rápido pela VedaCity e depois eu fui para a AutoPASS. Eles tinham um programa de transformação digital grande lá. E eu até achava que a AutoPASS, por ser a empresa que vende bilhete único e o antigo cartão Bom do metrô de São Paulo, que ela era quase imune a crises, né? Porque as pessoas precisam se movimentar, afinal de contas. Só que aí veio a pandemia e as pessoas ficaram
presas em casa. E a Autopass foi uma das empresas mais afetadas. Assim, as receitas despencaram e o meu programa foi sendo descontinuado. Aos poucos eles foram demitindo, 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 até que chegou a minha vez. Então, Caramba. quando não existia o nome layoff, né, quando ainda não tinham inventado esse nome, eu sofri isso em 2020, e aí eu tive que me refazer, fiz um portfólio novo, até que alguns meses depois eu comecei na Gerdau, no final de 2020. Aí vamos falar da Gerdau, né, lá dentro. Boa, agora A portas Gerdau adentro. é uma das empresas mais conhecidas do Brasil. Eu acho que dificilmente alguém nunca viu a logo da Gerdau em algum vídeo, em algum comercial, camisa de time. Porque é uma empresa muito antiga, né? Nós temos 122 anos e a gente produz aço. Desde materiais que todo mundo já viu na vida, né? Um prego, um arame, um vergalhão, né? Aquelas treliças, assim, para construir edifícios, casas e tudo, até materiais que vão se tornar partes de um veículo, de um carro, né? O amortecedor de um carro é feito de aços especiais, o eixo de um motor, botijão de gás, tampa de bueiro, oleoduto, aquelas torres eólicas, sabe? Aquela torre que tem o catavento para gerar energia eólica, aquela torre é feita de aço também. Então a gente tem até uma frase que diz que nós vamos do alfinete ao foguete, porque o aço tem tantas aplicações, assim, é tão fundamental para a vida moderna, que é muito difícil imaginar como seria um mundo sem aço, porque vai em tantas máquinas e dispositivos e construções, edificações, que é muito difícil a gente não ter o aço. Caraca, olha E só. aí eu lá dentro, né? Quando eu comecei, a nossa equipe de UX era bem pequena, já existia essa estrutura que eu descrevi para vocês, né, de Digital Factory. A gente tinha cinco pessoas, cinco comigo, e eu fiquei com esses projetos comerciais, né? Então, a plataforma onde o cliente faz suas compras e também onde os vendedores acessam, que no caso é um CRM Salesforce, para gerir o seu funil de vendas. Ali eu consegui aprender muita coisa sobre como que funcionam as coisas dentro da empresa, o que que dá problema, o que que fez a empresa ser quem ela é. Conversei com clientes, conversei com vendedores do Brasil inteiro e eu aprendi muito sobre processo, sobre pricing, e para mim foi muito rico, assim, até hoje isso me deu muita base. Mas eu não sabia como o aço era produzido de fato, né? Eu sabia assim: para você fazer um pedido de aço, você tem que colocar ali algumas informações que são técnicas, assim, um SKU ou uma norma, né, que é o que vai descrever características do produto, né? Mas eu não sabia muito bem, como era produzido de fato, né? Eu escutava muito, assim, algumas conversas, mas eu não sabia ainda. E aí, ano passado, a Gerdau começou a colocar UXs lá dentro. Eu não fui o primeiro, né? Eu tive uma antecessora, ela ficou poucos meses, até que ela decidiu trocar de empresa e aí me convidaram para sucedê-la. E aí eu fui sucedê-la, e é que eu passei a ir para as fábricas, meus usuários passaram a ser meus próprios colegas de trabalho que trabalham, né, em diferentes usinas da Gerdau. Então eu já fui em duas, em diferentes ocasiões. Aliás, eu fui em três. Em diferentes ocasiões e em diferentes pontos da linha de produção. E o interessante também é que eu percebi que eu tinha que ir um pouco além de design, porque o pessoal lá, eles têm preocupações com tantas outras coisas, tantos sistemas para olhar, que só o sistema que o meu projeto estava desenvolvendo era só, entre aspas, né, era só mais um entre muitos que eles têm que mexer. E lá eles têm tantas preocupações, assim, relacionadas à segurança, sabe? Às vezes a gente quer que a pessoa use mais de um gêmeo digital ou de algum controlador que a gente está desenvolvendo, mas a pessoa está muito preocupada com a própria segurança dela, se vai ter uma explosão, se vai cair alguma carga, se vai ter algum fuligem que vai intoxicar as pessoas ou deixar tudo sujo, e a parte de emissão de gases, né, tem gases venenosos ali dentro também.
Então, tive que abrir muito a cabeça para essas outras coisas, até para fazer teste de usabilidade não é tão fácil, porque eu tenho que tirar a pessoa do turno de trabalho dela, e talvez nem seja tão bom você deixar as coisas tão assim em um local isolado, onde a pessoa não vai ter que atender nenhum telefone, ou não vai ver assim, as câmeras e as outras muitas telas que ela tem que ver ao mesmo tempo, porque isso deixaria um pouco irreal a situação. Então a gente acaba optando muito por observações diretas, shadowings, e ficar do lado de alguém durante um turno inteiro, até porque também as pessoas têm outras reuniões, né? Tem reunião de segurança e desempenho, eles têm que ir na parte de medicina, e colocar equipamento. Então tem muitos processos ali que você tem que abrir muito a cabeça. E também o potencial que outras áreas, né, que também estão atuando e contribuindo com esses projetos podem agregar para a UX, né, entre elas a agilidade, né, e gestão de mudanças. Rapaz do céu, meu Deus, calma aí, cara. Calma É aí que muita coisa, é muita como coisa. é que me caiu alguns cabelos aqui, bicho. Então, vamos ver se eu entendi, certo? Você está envolvido na produção de sistemas, certo? Há um tipo de público cuja prioridade máxima é a própria segurança, certo? Ou seja, os produtos, entre outras coisas, claro, né? Ou seja, os produtos que você está envolvido, eu nunca vou usar. Uma pessoa qualquer nunca vai usar, certo? São sempre sistemas que vão favorecer o dia a dia de trabalho de quem performa dentro do ambiente de trabalho legal, considerando que é uma indústria, né? Tem muitas pessoas trabalhando, né? Tem materiais perigosos, pesados, né? Que podem lesar, podem matar, podem fazer mal, deixar a pessoa doente, e tudo isso está condicionado a um processo de trabalho ao qual um sistema serve, certo? Exatamente. E este sistema, ele induz mudanças, até no nos processos de trabalho, porque imagina que um sistema ele consegue resolver vários problemas da equipe. Ele pode aumentar a produtividade, pode diminuir custo, pode reduzir algum risco para eles, né, tanto de performance ou até risco de segurança. Mas aí tem coisas que as pessoas vão deixar de fazer. Tem coisas que elas vão ter que começar a fazer, tem coisas que elas vão fazer melhor. Então, pode ter uma mudança até de papéis e responsabilidades das pessoas ali. Podem ter novas reuniões que elas vão ter que participar. E sistemas antigos que poderiam até funcionar mal, mas as pessoas já estavam muito acostumadas e muito apegadas. Ou às vezes também, quando a gente começa a digitalizar um processo que antes vinha do Excel. É muito desafiador você substituir o Excel para as pessoas. Então a gente tem essa dificuldade inicial até de fazer as pessoas confiarem ou entrarem mais na ferramenta. E a gente viu que obrigar ou só usar a influência ali de um coordenador ou de um gerente também não é muito legal. Você tem que ir por outras vias, e aí para mim fez muita diferença a área de gestão de mudanças também. Tive que aprender sobre essa área e também explicar muito de UX, e a gente conseguiu se aliar para construir um modelo de atuação integrada dessas duas áreas ali dentro, para conseguir desenrolar mais. E também os próprios gerentes de projeto que não conhecem UX, que não têm uma formação grande de product management e Scrum e tudo mais, para eles verem a gente como essa referência que contribui com o projeto, assim como os desenvolvedores e cientistas de dados também, e os próprios especialistas também. Cara, deixa eu fazer uma pergunta então, Davi. Então, Ah, quando a gente fala de vai lá. indústria, cara, na minha cabeça, oca, certo? É assim, é uma esteira de produção, certo? Então, você tem um negócio andando, aí você põe uma peça, igual aquele filme do Charlie Chaplin de 1.000 anos atrás, você não é dessa época. Eu vi esse filme na escola, cara, chamava Tempos Ah, eu Modernos. vi também. Eu também vi na escola. Fantástico. Você viu na escola? Olha só que legal, cara. Vi. Eu lembro desse filme até hoje, eu devia ter o quê? Uns 8 anos, 10 anos. E lá o filme mudo, né, preto e branco, cheio de chuvisco, e tá lá o Charlie Chaplin apertando os parafusos, né? E aí tem uma hora que ele entra na engrenagem, vai para dentro da máquina, né? É muito engraçado, é satírico.
Então, cara, como eu nunca trabalhei numa indústria, eu ainda tenho essa visão de que, cara, você está inserido num lugar com o pé direito de uns 50 metros de altura, umas engrenagens do tamanho de um elefante, né? E aí você vê para todo lado esteiras que estão produzindo. Para não falar que eu não tenho experiência da indústria, eu fiz Senai, né? O Senai é da indústria do Brasil, é uma instituição industrial, mas eu, não, eu cheguei a ter aula de operar máquinas, mas eram máquinas gráficas, né? Máquinas de offset, de rotogravura, métodos de impressão que ainda existem até hoje, obviamente, né? Só que agora muito mais modernos e com muito menos etapas, né? Então, cara, me atendo à pergunta, Davi, os terminais que as pessoas usam. As pessoas usam o computador para lançar seu produto, elas usam telas, elas usam telefone. Qual que é a mídia que eles usam? É, sim, dispositivos são desktops mesmo, são computadores. Então, a grande maioria é que, assim, por mais que tenha ali o chão de fábrica, a gente tem salas de controle, são salas de comando. E aí é uma salinha que tem ar-condicionado, tem aquela parede de vidro, até para você ver o que está acontecendo. Não dá para ficar tão perto assim de algumas máquinas, porque é muito quente, tem muito barulho também, então eles têm que ficar, né, na maior parte do tempo, de fato, nessas salas que tem uma condição acústica para eles não terem que ficar com aquele protetor auricular o tempo inteiro, até para eles poderem se comunicar melhor. Tem uma certa fuligem também, e aí ter esse ambiente mais isolado também funciona. E aí lá dentro a gente tem, sim, os computadores como qualquer outros, com ali seu teclado, com mouse, com alguns manetes, né, dependendo de como é, que parecem uns joysticks, ou alguns botões mesmo, botões físicos, assim, alguns são verdes, outros são vermelhos, e tem o nome do comando ali, são vários. Eu também já vi usarem tablet quando eles precisam se movimentar, mas isso acontece pouco. Eu só vi na prática eles usarem isso no nosso projeto, que é o que organiza o estoque de materiais prontos. Então eu tenho que saber onde está cada item e para qual cliente ele pertence. Só que às vezes o estoque fica meio misturado, às vezes a gente perde alguma peça de fato. E aí alguém tem que descer lá no galpão e tal, passar pelas linhas, né, pelas pilhas de chapas de aço. E aí eles levam um tablet para eles lerem os códigos de barra, entendeu? Nossa, cara, como é que vocês fazem a contagem, cara, de material? Então você imagina numa indústria, pessoal, você está num galpão gigante, você tem não sei quantas tipos de peças, como você mencionou, cara, botijão de gás, tampa de bueiro, cara, tampa de bueiro. A gente não produz isso, a gente produz a matéria-prima, né, são chapas de aço, e aí os clientes da Gerdau, né, cada um dos seus segmentos, compra matéria-prima. Isso daí, a gente tá bem no começo da cadeia, a cadeia produtiva do aço, e a gente é fornecedor para outras empresas, assim, de produto acabado, que geralmente vai para o consumidor final direto, aí é prego, arame, agora essas outras, assim, a gente não faz o amortecedor do carro, mas a gente fornece uma chapa de aço, que alguma montadora, assim, uma Toyota, por exemplo, vai pegar, vai derreter e vai fazer ali o seu amortecedor. Cara, olha só que coisa, hein? Então, Figma, nesse contexto aí, alguém deve... Daqui a pouco alguém pergunta aqui, você usa Figma? Uso. E aí, cara? No contexto da indústria, nem tudo, né, cara, é igual você trabalhar para uma empresa cujo produto principal é um aplicativo, como o iFood, por exemplo. Não é. Então, não é de nenhum... quais são as regras da Gerdau, cara? Deixa eu só levantar uma dúvida aqui que o Humberto mandou, Davi. Ah, o Simon comentou aqui, a base do mundo da manufatura é o Excel. É o Excel e SAP, gente. É muito difícil, cara, você fazer algo para substituir Excel e SAP. Cara, quem já... Só quem viveu sabe. O meu, cara, eu sei uma história que o meu irmão me contou uma vez. Meu irmão é engenheiro também, engenheiro químico. Você não é engenheiro químico, você é engenheiro industrial, né? Pelo que de produção, é. Engenheiro de produção. E meu irmão, cara, ele trabalhou alguns anos na Comgás. E eles usavam o Excel, certo? Para controlar praticamente tudo. Só que, cara, eles usavam o Excel, assim, tipo, 3% do que o Excel podia fazer.
Ele só usava para organizar a informação. Entendeu? E aí, meu irmão, em 2001, Davi, ele criou uma espécie de um software no Excel, com botão, com hover, com tudo, onde você cadastrava as coisas. Então, não era mais uma planilha, era um software. Só que ele era todo baseado com macros, com programação pesada por trás, entendeu? Para que alguém do almoxarifado pudesse usar. Quer dizer, meu irmão, ele fez um trabalho de product designer 22 anos atrás, e ele não sabe disso, né? Mas isso mostra um pouco desse contexto, né? A Comgás é uma empresa de gás, né? Que vende gás, e muito do que acontece lá dentro é tudo documentado no Excel, cara. É exatamente isso que o Simon colocou. Né? Então é uma contracultura gigante você tirar o usuário da forma que ele está funcionando a trabalhar, sempre fez assim, né? E você dizer que o teu é mais enxuto, é mais rápido, é mais assertivo, né? Vai ter uma curva de rejeição aí, pelo menos no começo, gigante, né, Davi? Mas vamos lá responder a pergunta aqui do Humberto. Davi, como você linka o seu conhecimento anterior, inclusive de formação, com o seu trabalho atual? Isso te ajudou a ver as coisas com outros olhos e abrir sua mente? Boa pergunta. Ah, com certeza, com certeza. E eu usei e abusei de falar que tive a formação de engenharia de produção até para os gerentes de produto me darem um pouquinho mais de moral, assim, porque eu tinha muito medo de eles acharem que, ah, não, UX, eu nem sei o que é isso, não vou dar tanta moral para isso, não, vou dar moral para os cientistas de dados que fazem aqui o meu modelo otimizador. Então, eu primeiro usei muito desse título, mas, assim, dentro de engenharia de produção, a gente se familiariza muito com processos, de saber que tem vários processos ali, que para um começar, o outro tem que terminar, e que tem alguns indicadores de produtividade, de tempo, de saber que você tem que conseguir sincronizar bem a sua produção, até para manter os prazos, e também saber que nem tudo está disponível o tempo inteiro, é aí onde entra também a parte de manutenção. Então, eu já sabia que tinha que ter um plano de manutenção, já sabia coisas de segurança do trabalho, sabia coisas de química também que a gente estudou, sabia que cada área deveria ter o seu processo muito bem mapeado ali, saber de onde vem, para onde vai, sabia como que é transportado, né, os produtos ou por modal ferroviário, modal rodoviário, o que, que tem que ser feito antes de que isso seja despachado. Tinha noção também da parte burocrática que isso poderia acarretar, né? Então, parte de estoque, parte contábil, parte de precificação. Então, isso me deu muita base, né? E também a parte de qualidade, parte de gestão da qualidade, controle da qualidade, como que são feitos os testes, como que eles tiram amostras de cada lote de produto para fazer os testes físico-químicos lá. Então, eu acho que me deu uma base muito boa para eu conseguir entender um pouco mais rápido e também até me comunicar de uma maneira mais próxima das pessoas, o vocabulário, né? Apesar de que tinha coisas que eu não conhecia, mas se eu não fosse da engenharia de produção, talvez eu não soubesse nem... Eu soubesse ainda menos, entendeu? Então, eu também já conseguia fazer mais perguntas e entender o que eles queriam daquele projeto afinal. Se era otimizar mais a produção, se era diminuir o desperdício, diminuir a poluição, diminuir o consumo energético, porque eles tinham descoberto qual era a dose certa de gás para gerar calor, para chegar até uma determinada temperatura em algum forno, por exemplo. Então, eu já tinha muita noção disso, apesar de que eu não tive uma carreira de engenheiro de produção. Eu fui estagiário e aí, depois da faculdade, eu já fui para a UX, né? Eu até brinco que eu não fiz transição de carreira porque eu não tinha carreira. Mas, enfim, me deu muita base que eu uso até hoje, até para abrir portas para o pessoal me dar uma moralzinha a mais ali. Cara, mas isso é uma coisa que a gente fala com bastante frequência aqui no Deploy, Davi, quando a gente orienta os profissionais, né, cara? O teu background, independente, como você mencionou, se você exerceu, né, ou não aquilo por algum tempo, o conhecimento, cara, faz toda a diferença, certo? Porque uma época da sua vida era o que você queria,
certo? Sim, Eu com já vi certeza. aquelas frases assim, pô, cara, você não tem que se arrepender das suas decisões, porque em algum momento da sua vida, aquilo era o que você queria. Hoje você mudou de opinião, mas naquela época era o que você queria, entendeu? Então, obviamente que isso vai te trazer um background que você pode ou não usar, mas muita coisa que você vai colhendo pelo caminho, que é exatamente a pergunta aqui do Humberto, né? São coisas que no momento certo da sua carreira você vai juntar esses pedaços e isso vai te ajudar a ter uma skill diferencial, Isso né? aí. E também tem o fato de que a minha antecessora era uma publicitária. Então, assim, não é porque, eu tô aqui falando que hoje eu trabalho com projetos industriais e que eu tive uma formação de engenharia de produção e tudo mais, que todo mundo precisa ter, não. A minha antecessora, que foi quem começou do zero lá no, no, nos nossos projetos voltados para a indústria, ela era uma publicitária. E ela teve a curva de aprendizado dela, ela conseguiu abrir portas, ela tinha habilidades que eu não tenho, né? Algumas outras, né? Ninguém é igual a ninguém, mas que ambos funcionaram. Se ela tivesse ficado na Gerdau, talvez ela estaria lá até hoje. É, cara. São skills diferentes, né? Deixa eu te fazer outra pergunta, cara. Exemplifica pra gente um pouco como é o seu um dia de trabalho seu. Você chegou na empresa, como é que é, cara? Volta perguntado com texto industrial, tá? Você põe chapéuzinho amarelo, pega o papelzinho e coloca lá no plin, no cartão de ponto da indústria, veste jaleco. Como é que funciona isso aí? Como que é um dia na prática seu? Tá, beleza. É o seguinte, eu também trabalho remotamente, eu não vou para a usina, tipo, toda semana. Depende do projeto e depende também se o meu gerente de projeto vai estar lá, tá? Eu atendo vários. Então, eu não faço toda a parte operacional, eu faço Figma para 8 projetos diferentes. Nem sempre. Às vezes vou, às vezes não vou. Aí, como que é, né? Dentro do portfólio industrial, a gente tem dezenas de projetos, mas eu tenho alguns prioritários que são esses que eu olho, que eu faço ali os métodos de UX, tanto exploratórios quanto de testes, melhorias em telas. Eu tive que desenvolver também uma forma de diagnosticar problemas. Basicamente, eu simplifiquei a análise heurística, porque se você pegar o questionário de heurística, são 100 perguntas. E aí eu tinha vários projetos para fazer isso, e eu falei, tive que simplificar até para as pessoas entenderem, que eles não sabiam nada sobre UX. Aí de repente eu chego com 10 heurísticas, com 100 perguntas, e eu percebi que isso afastaria, na verdade, eles e deixaria as coisas muito complexas. Acabei simplificando, cheguei em 3 principais, com 14 perguntas ali sobre características dos produtos. E aí tinha projeto que já tem o seu produto existente. Outros ainda estão muito no comecinho. E cada um deles já tem uma empresa fornecedora que vai desenvolver a tecnologia e a maioria deles já tem também ali pelo menos um UX designer. E aí é essa pessoa que vai fazer a parte de interface, que vai entrar nas reuniões do dia a dia desse projeto, né? Eu tenho atualmente 5 prioritários, eu não consigo entrar em todos, tipo assim, dailies, 5 planes, eu não consigo. Então, a minha atuação é mais tática e até um pouco estratégica para eles. Eu tenho que desenvolver, tenho que puxar com os POs. Ah, qual é a sua proposta de valor? Como você espera gerar valor com isso? Como você espera impactar as metas da sua usina, as metas da Gerdau, dessa equipe? Então, entra a proposta de valor, entra um pouco de mapeamento de jornada, e aí que... Durante essa etapa foi quando eu mais viajei para acompanhar turnos de produção, para aprender sobre o processo e ver o que está dando errado e ver o que está além do meu próprio projeto, né? A pessoa está ali, ela usa o nosso produto, mas ela usa vários outros. Tem o Excel, tem outras câmeras, tem outros sistemas. Então tive que conhecer muito disso. E aí, voltando, como é um dia de trabalho comum que eu estou remotamente da minha casa. Eu não fico atuando em todos os projetos ao mesmo tempo. Tem semanas que eu foco mais em um, tem semanas que eu foco mais em outro, até para conseguir render. E também às vezes eu deixo um plano de ação e aí gero algumas demandas para
equipe de UX ou para os desenvolvedores daquela equipe. E aí depois de talvez algumas semanas, é que eu volto a ter mais contato com eles. Então, assim, dependendo do meu foco no momento, eu vou ter ali algumas reuniões, vou ter que pedir tempo para, se eu tiver que desenvolver alguma parte mais visual, dependendo de como é o projeto, eles talvez nem tenham ninguém de UX para fazer essa parte mais de, cara, eu vou fazer a tela e decidir onde estará cada coisinha. Então, eu mesmo faço, eu mesmo proponho. Às vezes são mudanças pequenas, mas que vão fazer muita diferença. Então, mudanças na navegação, às vezes você tem o botão de voltar do lado direito. Totalmente o oposto de onde ele devia estar, e não tem muito... você não tem, digamos assim, um breadcrumb para a pessoa saber qual foi o último passo que ela fez e qual é o próximo. Às vezes tem coisas muito simples, ou às vezes tem algo mais complexo, relacionado à validação de dados e mensagens de erro. Para esse contexto, é extremamente crítico. Você tem que alertar a pessoa quando ela está fazendo algo errado ou quando não deu certo. E qual é o parâmetro que não deu certo? E às vezes passa batido. E essa funcionalidade, ela ainda é muito ausente, pelo que eu já vi. E aí eu já tive que gerar essas demandas ali com POs para mostrar qual é o parâmetro e aí como que tem que ficar, né? Tem que destacar de vermelho, às vezes coloca um helper text, é uma mensagem de erro temporária. Às vezes a gente também precisa colocar um modal de confirmação antes do usuário se comprometer com a conclusão de algum processo. Uhum. Às vezes isso vai estar ausente. E a gente sabe que para que isso seja implementado, tem várias coisas para fazer em back-end, né? Validação de dados, muda na API, aí bate em um lugar e volta. E aí eu também não posso mostrar para o usuário assim, error 500, mensagem em inglês que a pessoa não vai entender, entendeu? Uhum. Então tem que ver como que a pessoa vai entender com uma mensagem de erro compreensível no jargão deles. Então, tem a ver com isso, tá? Às vezes são demandas assim, mais ou menos complexas. E geralmente, como que são os componentes? Como que são essas interfaces? O que tem lá, né? Tem muita tabela, tem muito gráfico, tem alguns formulários. Uhum. Para eles inserirem dados, às vezes eles têm que subir alguma planilha do Excel para alimentar de dados, às vezes eles têm que baixar alguma coisa para compartilhar com outra equipe. Então, os componentes são muito assim, né? Tem muito produto para consulta, para as pessoas olharem gráficos e tentarem identificar algum problema na máquina, por exemplo. Esse é para forno, né? Então, eles olham ali alguns fatores em alguns gráficos e eles têm que ver que pode estar havendo alguns problemas no forno ou no material, ou na, sei lá, tem algum fator na temperatura que passou um pouco do ponto e aí o material pode ficar um pouco mais quebradiço. Aí eles têm que tomar alguma contramedida, alguma iniciativa para resolver isso. Então, é muita interpretação de dados, tem muita tabela. E aí é onde entram também dificuldades assim, em relação ao que eles tinham antes. Porque antes era um Excel, eles colocavam um zoom, davam um zoom out, e aí eles conseguiam Uhum. ver assim, umas 20 colunas ao mesmo tempo. E aí você, Meu não, Deus. não, não dá, o seu cérebro, na verdade, não aguenta, você só... Vamos ficar aqui com as 5 colunas? Aí eles, não, mas eu tenho que ver mais, eu preciso de mais. Então você tem que ganhar ganhar, entre aspas, né? Você tem que ganhar dessas coisas, tem que mostrar algo que seja fácil de interpretar e fácil de identificar esses erros. E, além de tudo, compreender que esse produto, ele faz parte de uma rotina. Então a pessoa, às vezes, ela vai entrar ali, ela vai ver alguns dados, ela vai ter que tomar algumas decisões e gerar alguns planos de ação, e aí ela vai fazer outra coisa. Então, ela está dentro de um processo maior. Essa é até uma diferença em relação aos produtos assim mais comerciais, que você vai comprar alguma coisa, porque se você tem
milhares e milhares de usuários muito espalhados, você não vai saber tanto sobre o que a pessoa faz fora da sua plataforma. Mapear isso é dificílimo. Mas se é um produto interno e você tem como acompanhar o turno inteiro da pessoa, você vai saber o que ela faz quando ela está fora da plataforma, o que que ela tem que fazer. E são muitos outros processos, né? Coisas que eles têm que aprender e cumprir também. É aí onde entra ali a parte de mudança cultural, processos de trabalho. Você vê que, cara, é mais do que a interface em si. Você tem que conhecer muito dos processos de trabalho, o que que ela vai fazer diferença para aquela equipe e depois os resultados, né? Operacionais, financeiros, de segurança. Aproveitando esse que você acabou de falar, bom, Davi, tem essa pergunta aqui do Juliano. Muitas vezes a indústria tem processos e protocolos muito rígidos. Tem. Como é a aplicação de soluções que podem mudar processos? A gente já sabe que o pessoal não vai aceitar, né? Como que isso, quanto tempo, o que que é necessário? Quais foram as dificuldades que você encontrou, se você encontrou alguma, imagino que vai, É, para fazer isso dar certo. sim, encontrei. Não sou só eu que faço dar certo, né? São várias pessoas envolvidas no projeto, diretamente ou indiretamente, que precisam se envolver para que dê certo. E aqui eu já estou entrando bem na área de gestão de mudança, tá? Não é nem mais tanto UX. É preciso que os usuários sejam bem comunicados sobre essas mudanças. E aí, cara, o que que eu recomendo? Mapeia como é o novo processo. E imprime numa folha imensa e prega na parede. Para as pessoas entenderem e verem que aquilo dali é que aquilo está chegando, mas que elas estão sendo ensinadas aquilo, né? Olha aí, que massa. É preciso fazer alinhamento um bom alinhamento de expectativas, e aí é preciso muito da influência de líderes, sejam líderes formais, assim, um coordenador, um gerente técnico, um especialista, ou alguém que tem, sabe, uma liderança moral, entre aspas, que influencia muito seus colegas, não importa a hierarquia formal. É preciso ter muitas essas pessoas do teu lado, até para que as outras tenham mais vontade de aprender e de usar e de ver que aquilo dali gera algum resultado para eles. E aí é muito importante que hajam rotinas em que as pessoas vejam o resultado disso. E aí é onde entra muito da reunião de segurança e desempenho, que é a primeira reunião do dia. Eles chegam, eles vão ver o resultado do turno que está saindo, e aí vão ver o que está dando certo, o que está dando errado. E aí eles têm dados assim de dia a dia, de turno a turno. Então, se você mostra ali uma evolução e essa evolução veio do produto, as pessoas elas vão se sentindo seguras e confiantes para aderirem ali. E aí você tem que ter um bom mapeamento. Isso entra no mapa de stakeholders, que não deixa de ser uma ferramenta de UX, mas quando você tem ali gestão de mudança, você vai mapear, você vai listar, né, as pessoas por nome, por cargo. Qual a influência delas no projeto? E se é uma pessoa que tem pouca ou muita influência, se ela é um patrocinador, né? Se é o sponsor do projeto, é um gerente que ele ajudou a liberar milhões para desenvolver aquilo ali, ou se ela é um usuário final. E aí, quem é que tem que ser só informado? Sei lá, o gerente da planta, ele não vai ter como participar tão próximo de tudo, né? Mas o coordenador vai. Então, como que é a rotina de você informar essas pessoas e novas habilidades que as pessoas vão ter que passar a ter? E aí, será que a gente precisa de pílulas de conhecimento? Será que precisa de treinamentos mais específicos? Será que algumas pessoas precisam de suporte, de mais suporte? E aí, a própria ferramenta, tem que ter algum lugar lá, alguma aba de ajuda. Com essa parte, então tem muito disso. E aqui também, a gente tem produtos que, cara,
não é todo mundo que tem como usar, de fato. A pessoa tem que ter um conhecimento técnico daquela área. Eu mesmo tive que estudar para não ficar perdido em muitos desses projetos, né? Então, são pessoas que têm sim sua formação, que foram para o Senai, né? A maioria deles é formado lá pelo Senai, ou em alguma outra escola de formação superior para essa parte de mecânica industrial, automação, ou aciaria, ou siderurgia, metalurgia, né? Mas às vezes tem pessoas que nem tiveram tudo isso, mas elas estão ali. Tem pessoas que começaram como faxineiras, e aí elas foram ali se juntando mais com a equipe, foram recebendo ali alguns treinamentos pela própria empresa, né? A empresa também forma mão de obra. E tem coisas que eles podem não saber, né? E que eles precisam continuar aprendendo na formação de carreira deles. Isso aqui é muito gestão de mudança, mas de repente, se eu não me atentasse para essas coisas, e eu ficasse muito restrito ali nas interações do usuário com o produto de uma maneira mais fria, eu já teria perdido muito espaço dentro desses projetos, e também não saberia tanto como ajudar a priorizar novos planos de ação, novas funcionalidades, como que tem que ser mesmo, afinal. Como que eles vão interpretar e que diferença isso vai fazer, afinal, ali para a rotina deles. Então, para mim foi muito rico essa área de gestão de mudança. Eu falo muito. A gente criou até um modelo que tem lá quais são etapas em que a gente vai fazer aplicar métodos de gestão de mudança e de UX, às vezes ao mesmo tempo. Então, por exemplo, quando eu ia fazer a parte de proposta de valor no começo dos projetos, a gente também mapeava os canvas de gestão de mudança, que era ali onde a gente mapeava qual é o cenário onde a gente quer chegar e como a gente vai sair do lugar aos poucos. E depois veio o mapa de stakeholders, que é o que eu comentei, né? E em UX a gente mapeia muito por área, né? Quais são as áreas e como elas se relacionam. Em gestão de mudança é uma lista de pessoas, de fato, é uma lista enorme de pessoas, e você vê a influência delas ali. E aí, a partir disso também, eu continuo no fluxo de UX e Change também continua lá com outros planos de ação, enquanto eu posso fazer teste de usabilidade, posso fazer teste com protótipos, observações diretas, e isso foi, as áreas vêm se retroalimentando, entendeu? Cara, que coisa. Então tem um departamento na empresa que chama Change. Change Management ou gestão de mudança, né? É uma outra Gestão de equipe que mudança. faz parte da mesma célula que eu, né? Que é do programa Nossa, de cara, isso é... Que transformação de legal. negócios da Gerdau. Nossa, isso é muito legal. A Gerdau, que eu saiba, é uma empresa familiar, né, Davi? Se não me engano. Ela foi Sim. fundada pelo vô, depois passou pro pai, depois passou pro filho, É, não me lembro. sim. Eles já estão na quinta geração, mas eles Cara. não são mais. Eles não são mais os CEOs, assim. A gente já tem um CEO, é o primeiro CEO que não faz parte da Que não família é da família. Gerdau. Ele Olha só. assumiu há, acho que há 6 anos, né, em 2017, 2018, e aí ele modificou muito, assim, da estratégia da empresa, do posicionamento da marca. Ele é um CEO que aparece muito, assim, que dá muita live, que vai muito em eventos. Ele se chama Gustavo Werneck, ele faz muito conteúdo também, assim. Então Que legal. ele é bem Uma atuante. liderança diferente, né? É uma liderança diferente. Deixa eu trazer as duas últimas perguntas aqui, Davi, que nosso tempo já está quase acabando, cara. Vamos lá. O Gustavo fez vários comentários aqui. Vamos lá. Então, ó. Trabalho na área de inovação de um CSC, aí você vai ter que me ajudar nesse termo, não sei o que significa isso, e me deparo com diversos painéis de análise de dados com esses problemas. O que você estava falando sobre os terminais, né? Aí depois, as áreas criam essas interfaces sem levar em conta questões envolvendo usabilidade, a questão que você falou dos alertas, o botão voltar no lugar errado e tudo, né? É, sim, Esse porque às vezes cenário. eles nem conhecem. É, Não sim. é que eles não. Ah, porque eles não levaram em conta e tal. É porque às vezes Sim. eles nem conhecem. E a gente É. tem que ir lá e ensinar mesmo. E questionar, é, É, sim. sim.
Né? Então, ó, esse cenário de mapeamento de jornada, regras de negócio juntas ao design melhoram bastante a experiência. Aí aqui vem a pergunta. Vocês acreditam que existem oportunidades de atuação focadas em melhorar a construção desse tipo de interface? É o que você mencionou. Então, assim, pô, você se depara com uma interface que já existe, que a pessoa que fez essa interface, que se fosse uma V1, uma V0, não tinha conhecimento necessário, né, para pensar na usabilidade, para pensar na jornada, e você se vê no contexto onde você pega isso e fala, cara, tá bom, então eu vou questionar alguns pontos aqui e vamos organizar de que forma, como que a gente vai fazer essa transformação. Tem. Eu acho que tem sim. A questão é como você chega lá. Então, tem dois caminhos. Ou você, de fato, vai ser funcionário de uma dessas indústrias, assim como eu, e aí você, aos poucos, vai criando ali como é o seu modelo de trabalho. A Gerdau dá muita autonomia para isso, tá? Então, também depende de como vai ser cada empresa. E aí você pode criar como vai ser o seu modelo de trabalho, e dependendo do projeto, qual vai ser a necessidade. Como eu falei, muitos desses projetos já têm alguns UX designers alocados que são de consultorias, especializadas em fazer esses softwares, né? Então, posso citar algumas aqui. Então, tem Enacom, IHM, Primetals, e também algumas que fornecem equipamentos e o software junto. E aí entra uma chamada Daniele, que é super tradicional, assim, uma empresa italiana de automação industrial. Aí, às vezes, tem uma Siemens, às vezes tem Dell, aí de consultoria de negócio mesmo, né? Tem muito Accenture, BCG e tal. E aí, se você está numa dessas consultorias, também você pode atuar dessa forma, dependendo de qual vai ser a sua responsabilidade dentro daquele projeto. Na maioria das vezes, o pessoal da Gerdau ali, né, os que atendem a Gerdau, eles estão muito focados em criar as interfaces diretamente. E aí eu fui, vendo que eu tinha a oportunidade em criar um modelo de avaliação para trazer ali planos de ação e melhorias. E assim, foi um pedido da própria Gerdau que eu criasse, que eu estabelecesse esses critérios de qualidade para as características do produto. E aí eu me inspirei lá nas heurísticas, criei uma avaliação mais simples, por questões da própria maturidade em relação ao UX mesmo, para continuamente a gente identificar essas oportunidades. Pode ser que essa avaliação fique mais complexa, né, conforme as pessoas vão entendendo mais sobre UX e tal, eu já estou lá há um tempo. Mas isso são próximos passos, né? De vez em quando a gente tem projetos novos, com novos desafios enormes, assim. Tem expansão para usinas novas, então o que a gente faz para uma usina nem sempre serve para outra, porque a produção é totalmente diferente, são sistemas diferentes. Então, vão vindo novos desafios, e aí conforme eu for tendo esse espaço, eu vou fazendo coisas mais sofisticadas. Que legal. Então, acho que respondemos aí. O Gustavo explicou aqui o que é CSC, Centros de Serviços Compartilhados. Serviços Compartilhados. Essa sigla nova para mim. Ah, deve ser tipo SSG, tipo Shared Services. Ah, provavelmente. É tipo assim, quando você vai pedir um reembolso, quando você vai agendar uma viagem, deixa eu ver alguma outra coisa burocrática. Pedir acesso a um sistema, tipo ServiceNow, eu imagino que seja coisas assim. Tem que ter alguém que regula isso, né, cara? Claro. Sim, tem que ter um processo, e aí cai para tal equipe, aí abre o chamado, aí quem vai resolver o tempo que cada equipe tem para responder a pessoa e o que ela tem que enviar. Algum arquivo, alguma autorização do chefe, coisa. E assim vai. Cara, vamos para a nossa última pergunta, Navi, que a gente já acabamos de estourar o prazo, cara. Vamos lá, o Eduardo Lã mandou uma aqui muito boa. Como você utiliza dados e feedback dos usuários para melhorar continuamente as soluções de UX em um ambiente industrial como a Gerdau? Uma pergunta. Ah, beleza. Boa, Eduardo.
Uma das formas que dá para fazer isso é que, se você tiver alguma ferramenta de user analytics, tipo Hotjar, você consegue colocar um. Vai aparecer um balãozinho assim em uma parte da tela para a pessoa escrever o feedback dela. Mas se você não tem, aí você pode, na verdade você deve, né, estabelecer algum tipo de rotina em que você vai ouvir essas pessoas. Então, pode ser numa visita presencial, pode ser que você mande um formulário para elas, ou então você peça para alguma pessoa que fica lá com eles, colher isso e depois mandar para você. Aí pode ser o gerente do projeto que esteja lá, ou então algum coordenador, eles podem usar até alguma das reuniões diárias mesmo, assim, para eles falarem. E também tem uma área chamada excelência operacional, que faz muitos desses rituais mesmo, desses processos de avaliação com essas equipes, e eles também fazem relatórios sobre tanto a performance deles, quanto eles podem pegar também esses feedbacks orais ou feedbacks escritos e ver um compilado ou até ter alguma avaliação e mandar para você, entendeu? Ou vocês fazerem juntos, né? Eu acho que a gente tem que saber somar muitas forças com outras áreas, né? Já fiz muito isso com gestão de mudança, com agilidade, excelência operacional, acho que eu tenho que fazer até mais, inclusive, até para disseminar mais UX, né? Se você ficar muito isolado, a empresa não vai conhecendo tanto e não vai te requisitando, não vai te dando tanto espaço, né? Você tem que conseguir aos poucos esse espaço, e esse espaço vem dessas parcerias, né? Eu acredito muito nelas, assim, você criar essa referência por conversas e interações que você teve ali com pessoas, e elas vão te recomendando, vão perguntando se você consegue ajudar em alguma coisa lá na área delas, e aí você vai construindo uma rede de influência, né? Cara, então aí você tocou no ponto final aí pra gente terminar, Davi, que é, cara, a soft skills. Quer dizer, você tá, Sim. cara, num ambiente onde você tem pessoas muito diferentes. Algumas vieram, a Gerdau, que eu saiba, também é uma empresa muito familiar. Tem pessoas que trabalharam nela a vida inteira, né? Sim, é Uma uma empresa de empresa de muita 120 anos, é e é uma cara, tem empresa de muita gente que muito. entrou com 15 anos e saiu com 50, com 60 anos, né? Tem, 50 eu anos, tenho, a gente tem né? diretores ali que entraram no começo da década de 80. Estão lá ainda. E pessoas de qualquer cargo, que estão lá há 15 anos, há 20 anos, há 25 anos. Eu vejo muito assim, as pessoas postando: ah, completei 30 anos na Gerdau e tal, minha trajetória foi assim, assim, assim. Cara. E eu fico: caraca, porque em mercado digital geralmente tem muita rotatividade, né? Por exemplo, eu É, falei que estou na exatamente. empresa há quase 3 anos. 3 anos em um lugar, para a gente, é muito. Eu, nesses três, para você ter uma ideia, eu sou o mais antigo da equipe de UX design da Gerdau. Eu sou o mais antigo. E eu já Que vi você muita rompeu a gente perna do treino. chegar e sair. Eu já vi várias pessoas entrarem e saírem. Então, se eu ficar aqui 10 anos, é como se eu tivesse ficado 40, né? Dada a É histórico. rotatividade do nosso mercado. É mesmo, cara. Mas esse é o um ponto importante. Quer dizer, você tem ciência, né, Davi, que você já rompeu muitas barreiras. Para fato de você ter conseguido ganhar o respeito, ganhar a atenção das pessoas de diversos departamentos. Pessoas essas, né, que umas têm 40 anos de casa, outras têm 10 anos de casa, outras têm 5 anos de casa, né? Como também você vê, né, que existe ainda muito a conquistar, existe muito a ser feito ainda, né? Então eu Ah, imagino com que um dos certeza, motivos, muito. cara, que faz as pessoas, né, permanecerem nas empresas, é elas conseguirem vislumbrar, cara, ainda tem tanta coisa legal que tá para fazer aqui, né? É Comecei um trabalho verdade. aqui, pô, eu quero ver se terminar, eu quero ver se ser lançado. É o compromisso do profissional, né, de fazer parte daquilo até que aquilo ande com as próprias pernas, né? Ainda mais se você estiver numa empresa antiga, você vai perceber que para você mudar uma coisa,
demora muito, sabe? Porque tem que mexer em muita coisa, sabe? É igual você querer mexer nesses postes que tem um monte de fio. Vai ser complicado, vai demorar, a velocidade não é tão frenética assim, né? E a empresa também não está disposta a correr tantos riscos, né? Ela já existe há muito tempo, já dá dinheiro há muito tempo, né? Então, eles não querem nada brusco, até porque pode sair muito caro. Então, tem essa parte de aversão ao risco e tudo. Exatamente. Cara, muito bom, Davi. Eu acho que encerramos aqui as perguntas, acho que a gente falou com todo mundo. Se você colocou sua pergunta aí, e eu. Não você, Davi, você que está nos assistindo. Colocou sua pergunta, a gente não viu. Agora é o momento de você levantar a mão aí, porque a gente está andando para o final. Então, dito tudo isso que o Davi colocou, a minha dica final, então, Davi, é na roupa de deploy de recrutador. Olha quanta coisa legal que o Davi trouxe aqui para vocês hoje, sobre carreira, as decisões que ele tem tomado, como ele chegou lá, como ele está permanecendo na empresa, como que ele penetra nos departamentos, como ele escuta, como ele implementa, com quem que ele tem que falar. Cara, na minha opinião, isso é o mais legal da nossa área, né? E você falou, você não usou essa palavra, Davi, mas eu entendo que a empatia, no teu contexto, ela é um poder. Né? Ela é uma É. coisa inacreditável, que é você entender e falar, não, calma aí, antes de eu chegar a sair fazendo, deixa eu sentar com essa pessoa, quero entender. Vamos lá ver como ela trabalha, vamos lá ver como que é o dia dela, vamos lá ver como que É, são os sim, com certeza. entregáveis dela. Com Né? certeza. Eu Então, já cara, é um entrei. trabalho muito humano que você está fazendo. Muito. Exato, exato. Eu já entrei em muita sala de controle, assim. É, uma das coisas que eu pergunto também é qual foi a pior situação que elas enfrentaram lá no dia a Olha dia de aí. trabalho delas. E eu já ouvi Cada explosão, história. coisa que derreteu, coisa que caiu. E aí você cria alguns laços ali, né? Porque, por exemplo, como designer, eu não tenho como fazer muita coisa acerca disso, mas é para criar primeiro a confiança, né? Acho que confiança é muito base, muito base, assim. Na indústria tem ainda o Davi, aquela placa escrito assim, 209 dias sem acidentes. Ah, muito, Isso a gente vê nos muito. filmes, né? Não tem, até hoje, assim, nas que eu fui fora da Gerdau, é super comum essa coisa, assim, de segurança, há quanto tempo não há acidentes, quando a gente tem alguma data comemorativa, eles fazem festa, quando tem alguma reforma em algum equipamento que é muito perigoso, eles fazem churrasco, e aí vai todo mundo celebrar e tal, tem muito disso. Que legal. Então, é uma empresa boa de se trabalhar. Né? Moral da história, não vi aqui, meu, a Gerdau é uma empresa interessante de trabalhar. Muito bom, muito bom. É, pessoal, então a gente vê que a nossa área ela tem muitas aplicações, né? Desde indústrias a produtos simplesmente digitais, né? Que não envolvem linha de produção, não envolvem segurança, nem logística, né? Então, são muitos contextos diferentes e isso nos abre muito a mente da amplitude da nossa área, né? A gente. Já vieram pessoas aqui, eu Davi, com histórias completamente diferentes da sua, cara. E ainda assim são UX designers, né? Estão fazendo processos similares aos seus, estão tendo as mesmas dificuldades, estão tendo que conquistar espaço da mesma forma que você está conquistando, né? Então, muda a cadeira, muda a área, muda o setor, muda a empresa, muda o tempo de casa, mas o que a gente faz permanece, né? E Isso aí. acho que um grande desfecho aqui é que para trabalhar na nossa área, se você está aqui pela primeira vez vendo o nosso canal e você está chegando na área de UX, você está querendo descobrir, saber, entender, se tem uma coisa que o Davi falou aqui que é importantíssimo para essa área é soft skills, né? Ah, com certeza, com Saber que certeza. processo implementar é bom, né? Saber esperar, isso tudo é legal, entender das metodologias, né? Tentar aplicar rituais, né? Isso tudo é muito bacana. Mas no final do dia é o teu comportamento que vai fazer toda a diferença. É Né? verdade, é verdade. Então é isso, Davi. Muito obrigado, cara, pela sua presença aqui no nosso canal. Foi muito boa essa conversa. Espero que você volte outras vezes. A gente está Ah, planejando aí umas sim. coisas diferentes para lives, outros tipos de eventos. Então fica Legal. ligado aí que a gente vai armar alguma juntos ainda.
tá? Então, você que está aqui assistindo a gente, muito obrigado pela sua audiência, pela sua presença. Pessoal que falou aí, interagiu com a gente, o Gustavo, o Eduardo, obrigado pelas perguntas de vocês. Espero, sinceramente, que esse conteúdo tenha agregado a vocês, tenha sido benéfico para a carreira de vocês. O Davi está aí, vocês podem encontrar ele no LinkedIn, né, Davi? Eu também. Com certeza. Falem comigo aí no LinkedIn, mandem suas dúvidas. Às vezes eu não respondo, porque são muitas dúvidas que chegam. Mas tenho paciência com quem vos fala. Eu respondo. É isso aí, gente. Foi um prazer. Também estou de portas abertas aí para quem quiser bater algum papo, precisar de alguma dica, alguma luz. É, infelizmente, eu não estou com nenhuma vaga para divulgar agora, mas quando eu tiver... com certeza eu vou trazer aí para tu. Muito bom. Valeu então, pessoal. Um grande abraço a todos vocês. Aqui já sextou. Obrigado mais uma vez, Davi. Obrigado a todos vocês que nos assistiram hoje aqui e até a próxima live. Beijo. Tchau, tchau. Se cuida. Tchau, tchau.